Para por favor, pedimos que fique para botão. Com carro. Ai, ai, esse povo. Muito bem. Essa é a terceira vez que vai abrir as portas. Aí, ó. De novo. Nossa senhora. Isso que é chato. Eu não gosto desse negócio.
É isso que me dá raiva. Nossa. Eita. Vamos ao que interessa. Eita, estão fazendo um churrasco bem ali, ó. Espero que o pessoal tenha que entrar, né? Porque vamos ver o que vai acontecer nesse exato momento. Vai dar certo, vai dar certo. Vai dar certo. Vai dar certo. Vai dar certo, vai dar certo. Calma, gente, calma, calma. Estamos no trem. Estamos no trem 11:21. Acho que não vai dar certo, não. Pera aí. Pera aí. Espera, gente. Calma, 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 calma. Nossa. Nossa. Será que eles vão ter? Será que ele vai abrir de novo, cara? É isso. Que... Não segurem as portas, gente. Por favor, não segurem as portas. Nem tentem embarcar após o sinal. Senão a coisa fica muito complicada. E pode chegar até atrasar aí, ó. Se alguém vai descer. Para sua segurança, mantenha bolsas e comida sempre à frente do povo. Ela tem que documentar. Vai dar certo, vai dar certo. Torcendo para dar certo aqui agora. Para sua segurança, não tem que parar. E é o mesmo piloto que está dizendo, hein? Vai dar certo, vai dar certo. Torcendo que vai, torcendo para dar certo aí, o embarque, o desembarque. Só espero que não haja confusão aqui, né? Porque